pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou a professora Patrícia de Tecnologia Educacional e na aula de hoje nós vamos aprender sobre o som das letras do alfabeto. Sim, na última aula nós fizemos a leitura, não é? Das letras do alfabeto e hoje nós vamos aprender o som de cada letrinha, tá? E o movimento que a nossa boquinha faz enquanto nós falamos o nome das letrinhas, porque cada letrinha do alfabeto tem um nome e tem um som. Oi, amiguinhos! Oi! Hoje vamos aprender o som das letras do alfabeto. A de A-tchim! A-tchim! Faz aí também. A-tchim! De quando a gente vai espirrar. Ou o som da letra A quando estamos com dúvida. Olha a minha boquinha. Faz aí também. Agora a letra B. Bam. Bum. Bum. Faz aí, ó. Bum. Não explode a bomba. Bum. Letra C. Lembra do ovo quando tá quebrando a casquinha. D. Din dong. D. Din dong. Agora a letra E. Para a letra E, nós temos dois sons. O E de alegria, tá? E. E o ECA. Quando você suja a mão ou fica com nojo de alguma coisa, você fala ECA. E agora o som da letra F. O som da letra F parece o som do gatinho quando tá muito bravo. Ele faz... Essa é a letra G e nós podemos ouvir o som da letra G quando nós bebemos água. Façam comigo. Glu, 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 glu. Essa é a letra H e a letra H não tem som. Essa é a letra I. E a letra I, o som da letra I é aquela assim de quando a gente esqueceu alguma coisa. Esqueci. Essa é a letra J. O som da letra J é parecido com o som de quando o micro-ondas está funcionando. E ele faz assim, ó. Faça comigo. Essa é a letra K. E o som dela é parecido com o som da letra C. De quando o ovo está quebrando para o pintinho nascer. Faz clic. Essa é a letra L. O som da letra L nós podemos ouvir quando nós queremos cantar. Faça comigo. La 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 la. Esse é o som da letra L. Essa é a letra M. O som da letra M é parecido com o som que você faz com aquele doce delicioso que você vê e quer comer. Você faz... Faz comigo. Essa é a letra N. E o som da letra N nós podemos ouvir quando nós vamos falar assim. Não sei. Não sei. Faz aí. Não sei.
Essa é a letra O. A letra O tem dois sons. O de oi, oi, oi. Repita comigo. Oi. E esse é o outro som da letra O, de quando você se espanta. Ó, ó, ó. Repita comigo. Ó. E essa é a letra P. O som da letra P a gente escuta quando o chiclete estoura. Faz ploct, ploct. Repita comigo. Ploct. E essa é a letra Q. A letra Q tem o som parecido com a letra C e a letra K, de quando o ovo quebra pro pintinho nascer. Ela tem dois sons, tá? Ela faz... E também quando o patinho tá andando, ela faz... Essa é a letra R, de quando o gatinho está ronronando. Ele faz... Faça comigo. Esse é o outro som da letra R, de quando o cachorro está muito bravo e ele faz... Faz comigo. É a letra T. E o som da letra T é parecido com o som de quando a gente vai bater na porta. Toque, toque, toque. Toque, toque, toque. Repita comigo. Toque, toque. Essa é a letra U. E o som da letra U a gente ouve quando a gente tá vaiando alguém porque a gente não gostou de alguma coisa. A gente faz Letra V. E a letra V tem o som parecido com o som que o ventilador faz quando está ligado. Ele faz... Repita comigo. Tá, é a letra W e ela também tem o som parecido com o da letra U. Em alguns nomes de pessoa, ela pode ter o som parecido com o da letra U e o da letra V. Por exemplo, o Wesley parece com a letra U, mas se for Wagner, é parecido com a letra V. Essa é a letra X e a letra X é o som do silêncio. Faça comigo. X, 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 X. Y e a letra Y também tem o som do I. Repita comigo, I, e pode ser usada também em nome de pessoas, como, exemplo, Yasmin. E essa é a letra Z. A letra Z tem o som parecido com o som da abelhinha voando. Ela faz zzz. Repita comigo. Zzz. Muito bem! Vocês estão de parabéns, hein? Então agora eu vou deixar para vocês esse link, tá? De um jogo super legal que é pra gente encontrar as letras do alfabeto. Então olha aí, agora vocês vão achar a sequência. Vamos começar a jogar? Eu vou deixar o link para vocês no WhatsApp, tá? E também lá no DemandaNet, pro pessoal que faz atividade no DemandaNet. Então vocês vão bater o dedo, vai abrir no site e vai ter o anúncio. Vocês vão fechar o anúncio, tá? Para começar a jogar. Daí aqui no caso eu escolhi o jogo para vocês, tá? E o jogo de vocês é esse de clique alfabeto, que é para organizar as letras do alfabeto. Você vai clicando na sequência correta e ele vai ficando verdinho. Se ficar vermelhinho é porque você clicou na letrinha errada, tá? Então daí a sequência do alfabeto ficou errada. Presta atenção para fazer certinho, tá bom? Vamos lá? Então, agora vamos lá, as letras do alfabeto, ó. A, B, C, D, E, F, G,
H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y e Z. Muito bem, vocês arrasaram. Então, vai ficar dessa forma aqui, ó, lá no WhatsApp, vocês vão bater o dedinho e para abrir o link para começar a jogar e colocar o alfabeto na ordem certa, beleza? Então, galerinha, durante nossas aulas de tecnologia educacional, nós estamos juntos e conectados e agora é a hora da atividade. Vamos lá fazer atividade agora? Agora é com você. Observe os conjuntos e escolha a alternativa de ordem correta. Então, vocês vão observar o conjunto A, conjunto B, conjunto C, conjunto D e conjunto E. E aqui nessa atividade, vocês vão escolher o conjunto que esteja com a ordem alfabética correta. Qual que é a ordem alfabética correta? Vamos falar? Então, vamos relembrar o alfabeto. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Agora, vamos ver o conjunto da atividade de vocês, então. O conjunto A. Vamos ler o conjunto A? Z, Y, X, W, V, U, I, S, R, Q, P, O, N, M, L, K, J, T, H, G, F, E, D, C, B, A. Tá totalmente errado, não é essa a ordem alfabética. Aqui nessa atividade, vocês vão ter que encontrar o conjunto que traz a ordem alfabética correta. É importante ler todos os conjuntos, tá bom? Conjunto B. H, I, G, F, E, D, C, B, A, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Esse também não é o conjunto correto, hein? Agora vamos ler o conjunto C. Junto comigo, conjunto C. S, T, U, V, W, X, Y, Z, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, H, G, F, E, D, C, A, B. Também tá errado. Conjunto D. R, Q, P, O, N, M, L, K, J, A, B, C, D, E, F, G, H, A. E já vi que tá errado, porque, ó, repetiu o A, né? Então, quer dizer, esse não está certo, tá errado. Vamos agora para o conjunto E. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Certa resposta. A resposta certa é a E. Então, vamos marcar a alternativa E. Para você que vai fazer no Demanda Net, coloca lá a alternativa E. E meus parabéns e até a próxima aula. Tchau, tchau!